Dando início à primeira carreirinha do nosso casaquinho, então deixo a agulha posicionada dessa forma na minha mão, insiro a agulha na laçada, faço um giro no sentido horário, pego a linha que está lá atrás, trago para frente, passando por dentro da laçadinha e já tenho a primeira correntinha pronta. Vamos fazer agora múltiplos de 6 correntinhas, sem contar com a que está na agulha, ou seja, próxima correntinha será a número 1. Então, tenho a número 1, número 2, 3, 4, 5 e 6. Eu vou fazer 42 correntinhas, que é a quantidade adequada para uma das laterais da parte da frente da minha blusa. E logo a seguir, vocês verão a explicação quanto a medidas, para que saibam quais medidas são adequadas para os tamanhos pequeno, médio e grande. Esta parte da blusa representa um dos lados da frente. Vamos ter duas partes iguais a essa na frente do nosso casaquinho, tendo uma abertura central entre uma parte e outra. E nas costas vamos ter duas medidas dessa da frente juntas, ou seja, juntando as duas partes, teremos a medida que vamos fazer na parte das costas. Para vocês saberem qual é a medida correta para cada tamanho, vocês passem uma fita métrica na circunferência do busto, como aparece na imagem, e em seguida dividam esse resultado por 2. Depois de dividir por 2, peguem uma das partes e reserve. A outra parte vamos dividir novamente por 2, porque serão as duas partes da frente do nosso casaquinho. Fiquei com 24 centímetros em uma das partes da frente. As duas partes juntas vão somar 48 centímetros. A parte das costas vai resultar também em 48 centímetros, que corresponde a essas duas metades, como eu acabei de explicar. Só que a parte das costas, como vocês já sabem, é inteira, não são duas partes como estamos fazendo na frente. Somando as três partes, ou seja, as duas com 24 centímetros cada uma, que são da frente, mais a parte das costas com 48 centímetros, vamos ter um total de 96 centímetros em toda a circunferência da blusa. Essas medidas são adequadas para quem veste um tamanho médio com busto de 96 centímetros em média. Quem vai fazer outros tamanhos, menor ou maior, é só seguirem aquela medição da circunferência do busto que foi mostrada e seguirem também aqueles múltiplos que foram passados no início da primeira carreirinha. Agora a gente vai voltar para a nossa primeira carreirinha para darmos início à segunda carreira. Fiz as minhas 42 correntinhas sem contar com aquela primeira laçadinha. Essas correntinhas resultaram em 25 centímetros, mas essa medida diminui um pouquinho quando a gente estiver fazendo a segunda carreira. Agora eu vou marcar a minha última correntinha, que no caso é a corrente de número 42 para o meu tamanho, e vou fazer depois dessa última correntinha mais 4 correntes. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Agora eu laço a linha e vou pular depois da corrente que está marcada, pulo uma corrente, vou para a seguinte e faço um ponto alto alongado. Para quem não sabe ainda, depois que puxei a linha lá de trás, tenho três laçadas na agulha, pego mais uma vez a linha lá atrás, passo pela primeira, fico com três ainda. Mais uma vez, pego a linha lá atrás, passo por duas laçadas, fico com duas. E agora, mais uma vez, pego a linha, passo por duas e terminei o ponto alto alongado. Vamos fazer uma corrente de intervalo, passar a linha, pular uma correntinha da base, vamos para a próxima e fazer mais um ponto alto alongado. Considerem essas laçadinhas que temos na parte de baixo das correntinhas, tá bom? Então, agora a gente faz mais um ponto alto alongado, puxo por uma, puxo por duas e agora pelas duas últimas. Corrente de intervalo e vamos seguindo. Pulamos uma correntinha, vamos para a próxima, considerando essa parte aqui de baixo, e fazemos mais um ponto alto alongado. Então, sigam dessa forma, com essa mesma técnica, até chegar lá no início
da carreirinha. Finalizei a carreira de quadradinhos, fiquei com 21 quadrados. Quem está fazendo tamanho menor, obviamente, ficou com a quantidade menor, e tamanho maior ficou com a quantidade maior de quadrados. Vamos fazer três correntes. Uma, duas, três, e virar a nossa peça. Depois que viramos, laçamos a linha, vamos pular este quadrado, este ponto, e vamos para o segundo quadrado. Aqui, a gente insere a agulha nessa correntinha que fica por cima do quadrado, deixando uma laçadinha para baixo, e vamos fazer um ponto alto alongado. Em seguida, fazemos duas correntes, laçamos a linha mais uma vez, inserimos a agulha na mesma correntinha. Vamos fazer outro ponto alto alongado. Fizemos um vezinho. Agora, a gente faz duas correntes. Vamos pular este ponto, pular o quadrado, e vamos inserir a agulha nesse outro ponto aqui que estou mostrando, para fazer um ponto baixo. Duas correntes. Laçamos a linha, pulamos o quadrado seguinte, pulamos o ponto e vamos para o quadrado que vem logo depois, inserir a agulha na correntinha, da mesma forma que a gente fez lá no início, deixando uma laçadinha, e fazemos outro vezinho igual ao primeiro. Então, aqui eu terminei a primeira perninha do V, duas correntes, laçamos, vamos para a mesma correntinha, fazer a segunda perninha do V com ponto alto alongado. Os vezinhos são formados por pontos altos alongados, separados por duas correntinhas. Então, agora a gente faz duas correntes. Vamos pular este ponto, o quadradinho seguinte, inserimos a agulha nesse ponto alto alongado da base, fazemos ponto baixo. Duas correntes, pulamos o quadrado, o ponto seguinte, vamos para o próximo quadrado, para a correntinha fazer um novo vezinho. E agora, vocês já sabem como é feita essa repetição. Duas correntes. Voltamos para a mesma correntinha e fazemos o final do vezinho, ficando dessa forma. Sigam assim até o finalzinho da carreira. Finalizando a carreira, já fiz um vezinho nesse penúltimo quadrado, lacei a linha. Vamos pular agora esse ponto da base, pular esta correntinha que fica na imediação desse último quadrado, e vamos para a correntinha seguinte. Fazer um ponto alto alongado, finalizando a nossa carreira. Vamos fazer três correntes e virar nossa peça. Agora, a gente laça a linha, vamos para dentro do vezinho e fazemos dois pontos altos alongados juntos. Um e dois. Uma corrente de intervalo, inserimos a agulha, laçamos antes, inserimos nesse mesmo espaço do vezinho que a gente fez esses dois pontos altos alongados, e fazemos mais dois pontos altos alongados. Formamos um lequinho com dois pontos altos alongados, uma corrente e dois pontos altos alongados dentro do mesmo vezinho. Não fazemos corrente de intervalo entre esse lequinho que fizemos e o próximo que vamos fazer. Laçamos a linha, vamos para dentro do próximo vezinho da base. A gente passa por essa interseção aqui do ponto baixo, não faz nada. Seguimos para o vezinho e fazemos outro lequinho igual ao primeiro. Um ponto alto alongado, dois pontos altos alongados, uma corrente de intervalo e fechamos o nosso lequinho, desculpa, com dois pontos altos alongados.
ficando desse jeito. Vamos repetir o mesmo processo que fizemos aqui. Laçamos a linha, vamos para dentro do próximo vizinho, fazer outro lequinho igual aos primeiros que acabamos de fazer. Dois pontos altos alongados, uma corrente, dois pontos altos alongados juntos. E é essa repetição. Façam assim até o finalzinho dessa carreira. Terminando nossa carreira, já fiz o último lequinho, nesse último vizinho da carreira da base. Laço a linha e vou fazer um ponto alto alongado nessa correntinha que fica logo depois desse ponto, que é a perninha final desse vizinho aqui da base. Temos essa perninha, vamos para a correntinha que fica junto. Às vezes ela fica bem escondidinha, tá? Então, tem que prestar bem atenção aqui. Então, a gente finaliza essa carreira dessa forma. E agora, vamos fazer três correntes e virar nossa peça. Laçamos a linha, vamos para dentro do vizinho, desculpa, gente, para dentro do lequinho da base, fazer três pontos altos alongados juntos. Primeiro, o segundo e o terceiro. Agora, a gente faz duas correntes, laçamos a linha e vamos fazer dentro do mesmo lequinho da base, três pontos altos alongados juntos, repetindo o que a gente fez no início. Segundo ponto, terceiro ponto. Ficando dessa forma. Agora, a gente vai laçar a linha, vamos para dentro do próximo lequinho da base, inserimos a agulha e vamos fazer o mesmo lequinho que acabamos de fazer. Com três pontos altos alongados juntos, segundo, terceiro ponto, duas correntes de intervalo, voltamos para dentro do mesmo leque da base e fazemos mais três pontos altos alongados juntos, finalizando este leque. Estou indo para o terceiro ponto. Então, tenho dois lequinhos. Laço a linha, vou para o leque da base e faço novamente esse mesmo leque que acabamos de fazer. Três pontos altos alongados juntos. Segundo. Terceiro. Duas correntes de intervalo. Voltamos para o mesmo espaço e finalizamos o lequinho. Estou fazendo o segundo ponto. Agora, vamos para o terceiro. Está ficando desse jeito e é só vocês seguirem assim até o final da carreirinha. Fiz o último leque da carreirinha, laço a linha e vou inserir a agulha nessa correntinha que fica junto desse último ponto da carreirinha da base. Então, insiro a agulha nessa correntinha e faço um ponto alto alongado. Terminamos a nossa carreirinha. Então, temos a barrinha de uma das partes da frente 100% pronta. Vamos fazer arremate e cortar a linha. E em seguida, ajustar para que fique bem rente dessa forma. Prestem atenção na informação importante, gente. Na barrinha que a gente acabou de fazer, que corresponde a um dos lados da frente, quando a gente chega no final dessa carreirinha dos quadradinhos, logo no início da montagem da barrinha, a gente faz o último quadradinho e fazemos três correntes. Fizemos, aliás, viramos e pulamos esse primeiro quadrado, pulamos esse ponto. Fomos para o segundo quadrado, inserimos a agulha no quadradinho e demos início ao primeiro vizinho dessa carreirinha que a gente
fez. Isso permanece, tá, pessoal? É assim mesmo para um dos lados da parte da frente. Para a gente fazer o segundo lado da frente, que é a outra parte da frente, já vamos fazer um pouquinho diferente nessa transição da carreirinha dos quadradinhos para a carreirinha dos vizinhos. Ou seja, quando a gente termina a carreirinha dos quadradinhos para outra parte da frente, ao invés de a gente fazer o que acabei de mostrar, a gente vai arrematar aqui. Vamos fazer arremate. E desse mesmo lado, a gente só puxa para cá e vamos inserir a agulha nesta correntinha, de modo que fique uma corrente aqui no espacinho do quadradinho. A gente amarra aqui a nossa linha, fazemos as três correntinhas, pulamos esse quadrado primeiro, pulamos esse ponto. Vamos para o quadradinho seguinte, que é o segundo, inserimos a agulha em uma dessas laçadinhas aqui dessa trancinha para dar início à carreira dos vizinhos. Eu vou fazer aqui para vocês virem. Então, chegando no final da carreira dos quadradinhos, faço arremate, como eu sempre faço, corto a linha, puxo aqui o fiozinho que sobra, prendo bem. E agora vou para esse outro lado sem virar, tá, pessoal? Não virei. Ou seja, o lado direito aqui dos quadradinhos está para cima. Insiro a agulha nesta correntinha para poder puxar a linha e prender com os dois nozinhos, como eu sempre faço. Depois que prendi, insiro a agulha no mesmo ponto, puxo a linha e faço agora três correntes. Uma, duas, três. Vou pular essa correntinha que corresponde a esse primeiro quadradinho, pular esse ponto, insiro a agulha aqui nessa laçadinha da frente mesmo, que corresponde a este quadradinho. E vou fazer o vizinho como a gente vem fazendo. Ponto alto, duas correntes, laço a linha, volto para a mesma laçadinha e fecho o vizinho. E dou continuidade à carreira dos vizinhos. E as carreiras que vierem depois, é só repetição do que a gente já fez na primeira parte. A gente está dando início a essa segunda parte, que é um dos lados da frente dessa forma, para que a última carreirinha da barrinha desse lado não fique pelo avesso quando o nosso casaquinho estiver pronto. Depois de fazer arremate nessa pontinha e cortar a linha, vamos fazer o seguinte: virar nossa peça desta forma, para que esses quadradinhos fiquem com o lado direito virado para cima. E a gente vai dar início à próxima carreirinha nesse cantinho aqui. Eu vou prender a linha nessa laçadinha que fica sobre esse primeiro ponto, e faço da seguinte forma: insiro a agulha na laçada, puxo a linha que está do outro lado, trago para cá. E aqui eu vou fazer dois nozinhos. Então, primeiro nozinho que já estou fazendo, e vou fazer mais um por segurança. A linha está presa. Agora a gente vai inserir a agulha nessa mesma laçada, trazer a linha para frente e vamos fazer uma carreirinha de pontos baixos, já escondendo esse fiozinho de sobra. Então, aqui eu fiz, puxei a laçadinha, na verdade, puxo mais uma vez uma laçada, vou para a laçada seguinte, que é o próximo pontinho, na imediação do quadradinho, insiro nessa laçadinha aqui de cima, gente. E vou lá para trás buscar a linha, deixando esses pontinhos, aliás, essas linhas aqui para dentro. Então, trago a linha para cá, faço um ponto baixo. Vou para a laçadinha que fica sobre esse ponto. Insiro a agulha, trago a linha para cá e já faço um outro ponto baixo. Vou para a laçadinha da imediação do quadradinho. Laço aqui, aliás, insiro a agulha nessa laçadinha de cima, nessa alcinha de cima, para ficar igual por toda a extensão da carreira. Trago a linha, ponto baixo. Vou para a laçada que fica por cima do ponto,
trago a linha, ponto baixo. E assim a gente vai seguindo até o finalzinho da carreira. Terminando a carreira, já fiz um ponto baixo sobre essa laçada, que fica na imediação desse quadrado final. Agora, a gente vai fazer o último ponto baixo sobre esse ponto, que é o que já está marcado quando fizemos a primeira carreirinha de correntinhas. Então, a gente vai inserir a agulha por aqui. Dessa vez, eu não vou pegar só essa laçadinha, vou pegar duas, para ficar mais firme e fazer o último ponto baixo. Terminamos a carreira. Agora, a gente vai fazer três correntes e vamos virar. Depois de virar, a gente vai pular um ponto da base, segundo ponto da base e vamos para o terceiro. Não confundam com esse espacinho que parece ser um ponto, mas não é, tá? Esse espacinho, na verdade, é um ponto, mas é referente a essas correntinhas que acabamos de fazer. Então, esse não conta. Vamos contar o primeiro, o segundo e no terceiro vamos fazer um ponto alto alongado. Laçamos a linha, vamos para o mesmo ponto que fizemos esse ponto anterior, fazer mais um ponto alto alongado. E mais outro ponto alto alongado no mesmo pontinho ainda. Laçamos a linha, vamos pular dois pontos da base, um, dois. E vamos para o terceiro, fazer mais um bloquinho, igual esse que acabamos de fazer, de três pontos altos alongados juntos. Segundo ponto, terceiro ponto. Laçamos a linha, pulamos um, dois pontos, vamos para o terceiro, fazer mais um bloquinho de três pontos altos alongados. Essa carreirinha será só com esses bloquinhos, dessa forma como vocês estão vendo. Sigam assim até o final da carreira. Chegando no final da carreira, já fiz esse último bloquinho sobre esse ponto. Laço a linha, pulo um, dois, no terceiro, a gente pega as duas laçadinhas e fazemos um ponto alto alongado. Agora a gente faz três correntes, viramos. Agora a gente vai laçar a linha e vamos fazer um bloquinho de três pontos altos alongados nesse ponto central desse bloco da base. Ou seja, tenho aqui o primeiro pontinho do bloco, no segundo, insiro a agulha, deixando duas laçadinhas, e faço um bloquinho de três pontos altos alongados. Segundo ponto e o terceiro. Laço a linha, vou para esse ponto central do bloquinho seguinte fazer outro bloquinho. Primeiro ponto, segundo dentro do mesmo ponto central e o terceiro dentro do mesmo ponto central. Laço a linha, vou para o bloquinho seguinte, pontinho do meio e vamos fazer outro bloquinho. Essa será a repetição até o final da carreira. Finalizei mais um bloquinho. Sigam assim. Fiz o último bloquinho sobre o último bloco da base, laço a linha e faço nessa terceira correntinha, contando aqui de baixo para cima, um ponto alto alongado. Terminamos a carreirinha. As próximas carreiras que faremos serão idênticas a essas duas que acabamos de fazer. Façam a quantidade de carreiras adequada para o gosto de vocês, de acordo com a altura que vocês querem deixar do corpinho do casaco, deixando a quantidade de centímetros indicada para cada tamanho, de acordo com o que vocês estão vendo aí na tabelinha, para chegar na linha da axila. Linha da axila é essa linha que vocês estão vendo, e a gente precisa deixar uma distância razoável entre o final da subida do corpinho do casaco para chegar nessa linha da axila.
Fiz 18 carreirinhas para ficar na altura do corpinho do meu casaquinho, que seja do meu gosto, parando naquela medida que mencionei para vocês anteriormente, com relação à distância entre a cava e a linha da axila. E depois fiz mais uma carreirinha por cima da 18ª, deixando incompleta. Deixei dois bloquinhos na vertical sobrando. Quem está fazendo o tamanho pequeno ou médio, deixem esses dois bloquinhos sobrando. Quem está fazendo o tamanho grande, deixem três bloquinhos sobrando. Ou seja, não vai ter bloquinho nessa coluna. Dando continuidade, vamos inserir a agulha lá onde paramos e fazer o seguinte: vamos laçar a linha e fazer um ponto alto alongado nesse espacinho antes dessas duas colunas, desses dois bloquinhos que deixamos nessa extremidade. No caso do tamanho grande, serão três bloquinhos na extremidade. Então, a gente insere aqui no espacinho mesmo e fazemos um ponto alto alongado, ficando desse jeito. Fazemos três correntes, duas, três, e viramos. Depois de virar, laçamos a linha, vamos para o bloquinho, para o ponto central, como a gente sempre faz, fazer outro bloquinho, normalmente, de três pontos altos alongados, dentro do pontinho central do bloquinho da base. Agora é só repetição: bloquinho sobre bloquinho no ponto central, até chegar no finalzinho da carreira. Sigam dessa forma até o final. Finalizando a carreira, já fiz o último bloquinho sobre o último da base. Laço, vou para essa terceira correntinha aqui, contando de baixo para cima, como a gente sempre faz, fazer um ponto alto alongado. Carreirinha finalizada. Terminando a nossa carreirinha, que é a segunda que estamos fazendo, deixando aquelas colunas nessa extremidade, que é a parte da cava, vamos agora fazer as diminuições do decote, que são da seguinte forma.